Tenho o que é esse território no meu corpo? É um tatear mesmo, é pelo toque, né? É uma questão sensível, eu diria. Está no nível da sensibilidade do imaginário e portanto, da invenção também. O risco de reconhecer o que seria uma arte puramente amazônida é a gente exigir de nós mesmos, artistas locais, a pureza que está marcada pelo exótico que o mundo inteiro nos exige. Então, existe uma arte amazônida aqui, existe, forte, marcada. Ao passo em que essa Amazônia está o tempo todo sendo inventada pelos artistas, ou reinventada. Eu acho que desde a década de 80 existe uma percepção da realidade que nós vivemos, seja para enfrentar, seja para reinventar, enfim. E aí é uma arte amazônica, entende? Eu tenho muito, muito receio quando sou cobrada como artista que apareça os estereótipos defendidos desse lugar. É sempre todos nós, eu penso, né, temos essa bandeira conosco, né? Não vamos sucumbir ao estereótipo, aquilo que esperam que nós sejamos, né? Porque as culturas são moventes e nós também somos, né? Enfim. Olha, minha amiga, trouxe pra você ela em homenagem ao seu. Meu Deus! Não acredito que tu tá me dando isso! Gente! O que é uma mulher palhaça amazônida? E essa seca me fez me deslocar por todos os estados da Amazônia em busca de mulheres palhaças amazônidas como eu. De cartografar essas existências, de procurar espelhos, e isso acaba gerando um solo, um trabalho, né, que vem desses encontros, eu povoada dessas outras mulheres, compreendendo, reconhecendo várias Amazônias que me compõem ou que estão na vizinhança daquilo que eu sou. E levo isso comigo até a próxima seca, né? Curupirá, eu não chamo de espetáculo, eu chamo de um ato de traquinagem. Eu não sei se essa palavra é conhecida,
Ser traquino, a traquinagem, é ser brincalhão, é ser. A traquinagem tem a ver com uma pequena malvadeza, primeiramente comigo, com esse corpo de Amazônia urbana, que se deixa atravessar por essas experiências, mas também com quem compartilha do ato comigo. Eu faço isso com o público, que não é público, é participante, né? Tentando também, o tempo todo, tentando fazer traquinagem com esse corpo acostumado a essa ilusão da urbanidade, né, do modo de vida desta metrópole, né, desse lugar. Isso é Curupirá. Terceiro ou quarto, olha. Não sou gás por mim. Tá bom, nem sei. É difícil de pensar no futuro. Há muito tempo que a gente só pensa o presente, a necessidade do presente, que é de viver, de existir, de ter condições de existir. Pensar o futuro é um cenário distópico. Há uma morte acelerada, né, dos modos de vida locais. Há uma política mundial de exploração de tudo, né? Exploração das riquezas naturais, né? Exploração dos nossos saberes, da nossa imagem, exploração de tudo, da cultura, né? E ao mesmo tempo, eu não gosto de anunciar que nós vamos morrer. Eu ouvi de um amigo que é cacique um dos povos onde eu tive mais tempo durante as minhas andanças, o povo Apurinã, povo Pupingari, com quem eu tive mais tempo durante a residência artística. E fiz um amigo, cacique Umanari, que trago comigo, assim. Nas eleições de 2018, quando nós, infelizmente, elegemos talvez o que seja, eu digo talvez, né, um dos piores governos desde a democratização do país para a nossa região, em termos de políticas ambientais, políticas culturais, políticas de vida. Naquele momento, eu muito triste. Ele me ligou e eu estava chorando. Eu disse que eu não chorava, né? Que eu só gritava. E nesse dia eu chorei. Eu estava chorando muito e eu dizia para ele assim: Manari, eu tenho medo que lhe matem. Eu tenho medo que matem vocês todos. E ele me disse com uma força impressionante: ele disse, nós não vamos morrer. Nós vamos resistir. Nós estamos fazendo isso há muito tempo. Eu disse, há 500 anos, né, Manari? É verdade, vocês resistem há 500 anos. Ele disse, não. Há 518. Eu conto todos os dias de resistência. Enquanto existir um ser de floresta, qualquer que seja, nós vamos continuar existindo de alguma forma. Eu acho que é o melhor caminho para a gente não ficar no choro.